Sandra Dunes pra vocês, mais um vídeo. E bom, galera, eu já tô aqui pra dar um aviso que eu vou começar uma minissérie que chama-se Akinator. Akinator, pra quem não sabe, é o gênio da internet, é o que dizem. E bom, nesse vídeo aqui eu quero que vocês deixem aqui embaixo nos comentários algumas sugestões que eu, de personagens, cantores ou famosos, assim, o que vocês quiserem. Pra me fazer o Akinator adivinhar. Pra me postar sábado, porque amanhã é dia de seriado. Ok? Lembrando que eu vou estar anotando tudo. E na sexta-feira eu vou estar editando. E sexta-feira vai sair o seriado. Ok? E bom, galera, eu tive o vídeo. Eu espero que tenham gostado. Curta, comenta, compartilha, inscreva no canal se você não é inscrito. Um beijo a todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchauzinho.